Meus amores, tudo bem com vocês? Hoje eu estou aqui com a minha amiguinha Maria Rita. e a gente vai explicar a atividade dessa semana em clima junino. Espero que vocês gostem. Então, a nossa musiquinha é Pula Fogueira. A Maria Rita vai usar a sandália como se fosse a fogueira. Coloca a fogueira ali, de ladinho, isso, e pula a fogueira. Isso, agora o espacinho, isso. E a atividade vai ser essa, usar qualquer objeto e as crianças têm que dar um pulinho como se estivesse pulando a fogueira. É isso, pessoal. Beijo.